E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos mais uma vez para mais um vídeo. Hoje a gente está mais uma vez aqui na lavoura de pimentão da Ara. Hoje a gente vai estar mostrando para vocês quais são o ponto certo de fazer a colheita, qual o tamanho e a textura correta para estar fazendo essa colheita. Observe que aqui tem um pimentão graúdo, porém ele está mole ainda. Ele está um verde claro. Pimentão no ponto de colheita, ele tem que estar um verde mais escuro, mais firme e com uma textura grossa que nem esse daqui. Esse é o ponto de colheita. Você nunca deve colher o pimentão verde. Pimentão verde seria mais ou menos esse daqui. Você pega nele, você já vê que ele tem um verde claro e também ele é mole. Já esse daqui é um verde escuro, tem a textura firme, grossa. Esse é o ponto certo de colheita. Aqui você vê também um pimentão graúdo, porém um verde bem claro, a casca ainda fina, que está com a textura mole. Ele não está um pimentão firme. Se você colher um pimentão desse aqui na parte da manhã, no outro dia ele vai estar um fruto murcho na caixa, aonde que fica ruim para você comercializar. Esse também está com uma coloração verde mais escuro, porém ele ainda está murcho, ele está mole, não pode ser colhido. Aqui a gente vê um fruto graúdo, bem bonito, porém ainda ele não está pronto para ser colhido. Você pode até colher, só que ele vai murchar. Para ele ser um pimentão de qualidade, ele tem que estar nessa coloração, um verde bastante escuro e pesado, firme, como esse daqui. Esse é o pimentão da Ara, pimentão super carregado. A gente vai mostrar aqui para vocês esse um aqui, ó. Também ele está um verde claro, ele está murcho, mole também. Dá para esperar um pouco mais, porém ele já começou a escurecer. Note que essa parte está clara e essa outra parte já está escurecendo.
essa já tá um verde amarelado. Semana que vem ele chega no ponto ideal. Porém, se o preço tiver bom, vale a pena colher. Esse é o pimentão Dara, pessoal. Um lindo pimentão. A gente quis fazer esse vídeo para vocês. Bastante pessoa perguntando qual é o tipo e a qualidade ideal para fazer a colheita do pimentão. São esse tipo que a gente mostrou aqui para vocês. E a gente vai ficando por aqui. Mais uma vez, vem vindo chuva aí. Um grande abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.